Gente, e desde sábado, Três Lagoas voltou a contar com uma barreira sanitária na divisa com o estado de São Paulo. Diante do atual cenário da pandemia, em que o município contabiliza números alarmantes de casos de Covid, morte também de pessoas em tratamento contra a doença, a barreira sanitária foi reativada na divisa com o estado de São Paulo, que também tem registrado números altos do coronavírus e das novas variantes. O trabalho é realizado pela equipe do Corpo de Bombeiros, como explica o comandante. A barreira sanitária aqui no posto Jupiá, divisa do município de Três Lagoas com São Paulo, funcionará primeiramente com 15 dias. Serão 15 dias de monitoramento dos veículos que adentram em Três Lagoas. É feito um questionário com as pessoas, aferição de temperatura. Havendo casos suspeitos, são conduzidas para um centro de saúde. Eles assinam um termo de compromisso, onde eles se comprometem a no destino procurar esse centro de saúde. Em sistema também há um cadastro dessa pessoa, onde o sistema dispara para o centro de saúde que ele está adentrando no município. E lá é feito um contato com essa pessoa. Então, estamos aqui com as forças de segurança, Polícia Militar, Bombeiro Militar, nesta barreira. E o governo do estado provocou, por meio do Comitê de Controle Sanitário, a ativação dessa barreira sanitária. Passado, Três Lagoas contou com esse serviço da barreira sanitária aqui no mesmo local. A barreira foi instalada no ano passado, em abril, e depois, em agosto, foi desativada. Agora, novamente, devido aos casos da Covid-19 estar aumentando, a barreira voltou a funcionar. No local, os motoristas e passageiros que são abordados respondem um questionamento. A barreira sanitária neste ano foi instalada num Eu local também. diferente do ano passado para não atrapalhar o trânsito. Essa abordagem é feita de maneira aleatória, por conta do trânsito, do fluxo de veículos que é intenso. Então nós temos aqui uma retirada do veículo da via principal, adentra na tenda e ali fazemos o questionário e o monitoramento. Qual que é a média de veículos que devem ser abordados por dia? Nós temos aí uma média de 200 a 300 veículos de possibilidade. Nós trabalharemos no período da manhã, tarde e início da noite, que é onde temos o maior fluxo de veículos.